Era uma vez uma anciã negra chamada Vovó Maria Conga, cujo nome ecoava de norte a sul do Brasil. Ela era conhecida por sua prática de caridade nos terreiros de Umbanda, mas sua história transcendia muito além de seu trabalho espiritual. De acordo com os quilombolas cariocas de Magé, dizia-se que Vovó Maria Conga nasceu no continente africano no ano de 1792. Com apenas 8 anos de idade, foi levada junto com seus pais e irmãos em um sombrio navio negreiro com destino ao Brasil. Seu primeiro destino foi Salvador, Bahia, onde recebeu o nome cristão de Maria da Conceição. Lá, foi vendida para um alemão e em 1810, aos 18 anos de idade, foi levada para Magé, no Rio de Janeiro, através do Porto da Piedade. A vida de Vovó Maria Conga foi marcada pelo destino caprichoso. Aos 24 anos, foi vendida novamente para um segundo alemão, conhecido como Conde Ferdi von Schoelder. Mas foi nesse momento de adversidade que ela tomou uma corajosa decisão, libertou-se e comprometeu-se a lutar pela liberdade e dignidade de sua etnia. Desafiando todas as expectativas, Vovó Maria Conga aventurou-se pelas densas florestas de Magé, criando o que hoje conhecemos como o Quilombo Maria Conga, um bairro reconhecido pela Fundação Cultural Palmares como um símbolo de resistência e liberdade. No entanto, havia muitos outros quilombos na cidade, ainda não oficialmente reconhecidos, mas que haviam sido fundados com a ajuda e orientação espiritual de Vovó Maria Conga. Curiosamente, ao adentrar nas florestas, Vovó Maria Conga tornou-se um refúgio para os negros fugitivos, acolhendo, protegendo e oferecendo abrigo àqueles que escapavam da escravidão. Apesar de ser livre, ela se tornou um alvo para aqueles que queriam manter sua etnia oprimida. Ao longo de sua vida, ela se escondeu em diferentes localidades como Bongaba, Feital, Petrópolis e Suruí, sempre um passo à frente dos capatazes e da guarda imperial. Essa corajosa mulher percorreu caminhos pedregosos, cruzou rios e riachos ao lado de outros negros, buscando refúgio em outros quilombos ou lugares seguros. Ela apoiou e fortaleceu os quilombos existentes, deixando alguns negros lá para iniciar novos quilombos ou ajudar aqueles que os haviam acolhido durante sua fuga. Sempre pronta para retornar a qualquer um deles quando necessário. Apesar de enfrentar perigos constantes, Vovó Maria Conga nunca foi capturada. Parecia ser guiada e protegida por forças invisíveis, e muitos acreditavam que ela possuía habilidades sobrenaturais para escapar de seus perseguidores. No entanto, a vida de Vovó Maria Conga também foi marcada pela tristeza. Ao longo dos anos, ela descobriu que nunca mais veria sua família. Seus pais e irmãos de sangue continuaram sendo uma ausência dolorosa em sua vida. Mesmo assim, cercada por crianças que a chamavam de mãe, ela encontrou consolo e propósito em oferecer-lhe seu amor e proteção. Vovó Maria Conga viveu uma vida longa e plena, enfrentando inúmeros desafios e lutando incansavelmente pelos direitos de seu povo. Seu legado espiritual transcendeu seu tempo e sua partida, tornando-se uma falange na Umbanda. Hoje em dia, múltiplos espíritos fazem parte dessa falange e descem aos terreiros sob o nome de Maria Conga. Sua presença é respeitada e venerada, e estão sempre dispostos a oferecer ajuda àqueles que precisam. A história de Vovó Maria Conga é um lembrete da resiliência e coragem daqueles que lutaram por sua liberdade e dignidade. Apesar dos momentos de aflição e angústia, seu legado nos inspira a enfrentar nossos próprios desafios com coragem e determinação. Caminhemos com humildade, lembrando das lutas e conquistas de nossos antepassados. Enfrentemos o presente com gratidão pelas oportunidades que temos e busquemos construir um futuro melhor, honrando o legado daqueles que nos precederam. Unamo-nos no respeito e admiração por Vovó Maria Conga e por todos aqueles que, como ela, deixaram uma marca indelével na história de nossa nação. Até aqui chega esta história, amigos. Compartilhe, deixe seus comentários e inscreva-se para descobrir mais relatos fascinantes e misteriosos do passado. Juntos continuaremos explorando o fascinante mundo de nossas raízes e tradições. Será até o próximo episódio, onde mergulharemos em outra história cativante e enigmática. Comente abaixo quais outros relatos você gostaria de ouvir em futuros vídeos.
Que a sabedoria ancestral de Vovó Maria Conga nos guie em nosso caminho rumo à compreensão e união. Até a próxima, queridos amigos.